perna, desgraçado do diabo, ô demônio! Hoje eu tô aqui com o Arthur Morgan, olha ele aí. Cara feia do caralho, parece um dinossauro. Nada a ver. Andando pelo acampamento, louco demais. Bem louco. Olha o Jack e Abigail, deixa eu falar com eles. Hello. Que coisa mais fofa, gente. Have a seat and a swig, Arthur. Ih, olha lá, o cara não sabe pensar em outra coisa? Sai dessa! Sai dessa, bicho! Sai do lixo! Procure construir um mundo só de amor! Ô, Javier tocando violão, deixa eu chegar mais de perto. Ai, que isso? Tô caindo aqui! Ai, ai que burro, dá zero pra ele! Vou pegar o meu cavalo e ir pra cidade. Vai mais rápido que eu tô com pressa. Vai galopando que o vaqueiro tá gostando. Vai galopando, vai galopando que o vaqueiro tá gostando. Bom, cheguei. Quer ajuda? Eu te ajudo. Vem, vem me ajudar. What's your name, mister? Arthur. Arthur? My uncle's name was Arthur. E quem disse que isso é problema meu? You could be my king, Mr. Arthur. Yes, you could. O Arthur poderia ser um rei? Acho que eu entendi a referência. Eu entendi a referência. Ah, e agora começou a chover? Pra onde é que eu vou? Vá pra cadeia. Olha só o hotel, dá pra dormir e tomar banho aqui. Mas pra que tomar banho? O Arthur Morgan já tá limpinho já. É mentira! Opa, bora entrar no bar pra fazer uma briga de boteco. E aí, Zé Bigode, tá afim de uma treta? Estou sentindo uma treta! Gostei do seu chapéu, não vem bater em mim não, me dá seu chapéu. Ah, é briga que vocês querem? É briga que vocês terão. Errou! Este elemento cara de pau, vagabundo. Aí, tá vendo só? Toda essa treta por causa de um simples chapéu. Só por causa do chapéu? Toma uma de esquerda, outra de direita. Ah não, é de esquerda de novo. Loucura. Tá achando que é assim, né? Pera aí. Toma na cara. Poxa, o cara me pegou, que é isso? Eita, mal Morgan tá bravo hoje. Eu tô brabo, mano. Ai meu Deus, melhor sair. Sai do meu caminho. Sai do meu caminho. Ai, Arthur apelão. Porque você já não me mata de uma vez. É mentira! Toda aquela confusão só pra pegar o chapéu preto do cara. E acabei ficando sem chapéu nenhum. Que merda, hein? Os caras me enganou, mas agora de vingança não vou deixar que engane a mais ninguém. Mas de vingança não vou deixar que engane a mais ninguém. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis na cara. Eita porra. Sua vez agora. Oxi, ando até a cabeça. Olha só pra isso, crê em Deus, pai. Eu me defenderai. Esse aqui não vou poder nem mostrar no vídeo que tá pesado demais. Pesadão! Ai, coitado. Tu sai aqui pra fora? Ah não, péssima ideia. Desisto, eu me rendo. Vai pra cadeia, otário! Me ferrei. Agora vá pra cadeia, eu não quero mais te ver. É a polícia te levando, eu aqui. Pelo menos agora eu já sei pra que é feita a vida. A vida é feita pra viver. Não me diga! Meu Deus do céu, olha o desastre que ficou esse salão. Crê em Deus, pai, olha. Olha, olha, só isso, olha. Tudo quebrado, que isso, meu Deus do céu. Que vergonha, hein? Que papelão. O Bruno conseguiria arrumar esse salão com a sua famosa... Fita crepe! Ai, queimou a mão, queimou a mão. Se fodeu. Passa grana, parceiro.
ou vai ser bala na jaca. Eu avisei. Pai, pai, para! Pegar meu dinheiro, porque se eu roubei é porque é meu. Ladrão! Ih, temos companhia. Pera aí que eu vou dar um jeito.